David Poyong Show, o poder da comunhão com o Espírito Santo e o falar em línguas. Nas reuniões da junta de oficiais da Igreja Central do Evangelho Pleno, os anciões e eu sempre oramos juntos, pedindo que o Espírito Santo venha e presida a reunião. O Espírito Santo é o sócio principal de nosso ministério. Ele é o presidente da junta. Ele é o pastor principal da igreja. Nós somos apenas os pastores auxiliares. Também falo muito em línguas. As línguas são o idioma do Espírito Santo. E quando falo em línguas, não posso deixar de experimentar a sua presença em minha conscientização. Em minha vida de oração particular, oro em línguas mais de 60% do tempo. Oro em línguas enquanto durmo, acordo orando em línguas, oro em línguas enquanto estudo a Bíblia e oro em línguas durante minhas devoções pessoais. Se de alguma forma eu perdesse o dom de línguas, acho que meu ministério se reduziria para metade do que é hoje. Sempre que falo em línguas, não posso deixar de conservar o Espírito Santo em minha conscientização. Quando aprendi a falar inglês, comecei a falar inglês o mais que podia. Comecei a pensar em inglês e escrevia meus sermões em inglês. Até mesmo falava comigo próprio em inglês, porque eu realmente queria ter proficiência nessa língua. Por muito tempo, fui torturado por me esforçar a falar inglês. Hoje, embora meu inglês não seja tão fluente, adquiri facilidade de expressão, que me permite falar inglês sem muita luta. Agora estou fazendo a mesma coisa com o japonês, falando japonês, escrevendo em japonês e até mesmo pensando em japonês, porque meu alvo é levar 10 milhões de japoneses a Cristo Jesus. Tendo lido a Bíblia em japonês e tendo gasto tanto tempo com essa língua, até que meus sonhos são em japonês. Dessa maneira, tomo conhecimento da língua japonesa durante o tempo que passa, que passo acordado. Tudo em minha mente está sendo ocupado com o japonês. O mesmo acontecia quando me concentrava em inglês. Tudo que era norte-americano ou britânico e por tudo no mundo que fala a língua inglesa tornou-se minha conscientização. Veja, o mesmo acontece com falar em línguas. Quando a pessoa fala em línguas durante todo o dia, não se pode deixar de sentir a conscientização da presença do Espírito Santo. E logo, o orar em línguas ajuda-me a ter constante comunhão com o Espírito Santo. É claro que esse tipo de comunhão com o Espírito Santo exige uma vida de oração. Deus espera que sejamos um povo que ore, porque é mediante nossas orações que Deus escolhe operar nesse mundo. Orações poderosas e inspiradas pelo Espírito Santo realizou milagres. Todos nós precisamos ser saturados com a oração desde o instante em que nos levantamos de manhã até a hora de irmos dormir à noite. A oração é nossa respiração espiritual. Se não orarmos, nossas vidas espirituais morrem. Mas a única oração verdadeira é a que se pode ser identificada com a comunhão com o Espírito Santo. Porque qualquer outro tipo de oração torna-se formal e legalista, Deus deseja que tenhamos comunhão íntima com Ele, por meio do Espírito Santo. Nossa igreja é uma igreja que ora, é uma igreja que tem verdadeira comunhão com o Espírito Santo. Temos até mesmo reuniões de oração
os canais que duram a noite toda e assistência em geral e é de 10 mil pessoas ou mais. Oração é parte integral dos grupos familiares. Oração é a chave do reavivamento, tanto na igreja como nos grupos familiares e na vida pessoal. Não somente damos ênfase para a oração na igreja central do Evangelho Pleno, mas também ao jejum. Muitos e nossos líderes de grupo gastam bastante tempo em jejum e oração pela salvação de almas em seus bairros. Geralmente eles jejuam de 1 a 3 dias. Outros têm um dia regular de jejum semanal. Em nossa congregação, tenho visto pessoas com algum problema sério que Deus não resolveu em resposta para oração simples. Essa pessoa vem a jejuar por 7 dias. Se o caso é de vida ou morte, alguns de nossos membros têm jejuado por 15 a 20 dias e alguns de nossos membros têm até mesmo jejuado por 40 dias, como Jesus o fez no deserto. Mas sempre digo a nosso povo que precisam ter um objetivo quando jejuam. Não devem jejuar apenas por jejuar, porque isso nada realiza. Quando as pessoas têm orado pedindo uma resposta definida e parece que o Senhor não responde, digo-lhes que jejuem e orem, até que recebam a segurança de Deus de que Ele está respondendo. De fato, 90% das orações que tiveram respostas definidas em nossa igreja foram as combinadas com jejum. Todos os anos, os membros de nossa igreja fazem 300 mil visitas para a montanha de oração. Nosso retiro, que fica perto da zona desmilitarizada ao longo da fronteira com a Coreia do Norte, vão lá para orar e jejuar por necessidades especiais, específicas. Cerca de 60% deles vão para orar pelo batismo no Espírito Santo e pelo dom de línguas. O próximo maior grupo vai para orar por solução de problemas familiares e o terceiro grupo vai orar pedindo cura. Tenho visto muitos milagres como resultado de jejum e oração. Tem havido curas de câncer e artrite, por exemplo, casos realmente difíceis. Outros vão orar por problemas e negócios, ou pela salvação de nosso país e pedido reavivamento. E a resposta? 90% dos que vão para a montanha de jejum a fim de jejuar e orar recebem respostas definidas para as suas orações. Deus está sempre pronto a responder às nossas orações, mas muitas vezes oramos com a atitude errada. Ao jejuar e orar, estamos dizendo a Deus que nos dispomos a mudar de atitude. Não é Deus que vai mudar em relação a você. Você está dizendo para Deus: Deus, eu estou orando e estou jejuando, e estou disposto a mudar de atitude. Então ficamos abertos para a oração segundo sua vontade, a vontade de Deus, e portanto recebemos as respostas que Ele promete. Jejum e oração são parte de nossa comunhão com o Espírito Santo. Todos nós, a começar pelo pastor, precisamos desse tipo de oração, desta espécie de comunhão. Mas eu chamo a atenção de vocês a respeito da grande importância de você receber o batismo no Espírito Santo, os dons espirituais e falar em línguas em suas orações. Porque quando você está falando em línguas, quem está falando é o seu interior, é a linguagem do homem interior, movido pelo Espírito de Deus, que se comunica com Deus. E Paulo disse: quem ora em línguas edifica a si mesmo. Então recomendo a busca do Espírito Santo
e o seu santo batismo, e também a manifestação dos dons espirituais. Todos eles são importantes, mas para a sua edificação, para a edificação do seu ministério, daquilo que você tem recebido da parte de Deus e das grandes revelações que Deus tem para a sua vida, o falar em línguas é muito, muito forte, para que você possa ser uma pessoa dirigida pelo Espírito Santo. Então, que Deus te abençoe. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Que palavra poderosa. Talvez você chegou até aqui e ouviu esta palavra e ainda não é inscrito aqui no canal. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal para te abençoar. Deixe também o seu like e não se esqueça de compartilhar esta palavra com mais pessoas. Meus irmãos e minhas irmãs, nos vemos nos próximos vídeos. Amém.